Na realidade, Hora Íntima é um Chanel 5 disfarçado, modificado, tropicalizado, brasileirado. Hora Íntima, não tem, mas você, no fundo, tem a conotação do Chanel 5, que foi o rei dos perfumes. Foi criado em 1925. É um produto de perfume totalmente artificial, só aldeídos, em que o perfumista fez a forma, passou para o laboratório e erraram. E estava em jogo milhares de dólares na jogada. Só que o erro ficou melhor do que a forma original. E nunca mais caiu. Sempre está entre os 5 melhores do mundo. E em 1950 e pouco houve uma queda. E houve uma coisa muito interessante. Uma jornalista foi entrevistar Marilyn Monroe. Indiscretamente ela perguntou para Marilyn Monroe: com quem você dorme? Ela falou: eu durmo com algumas gotas Chanel 5. O perfume explodiu e nunca a casa deu alguma coisa para ela. Pode, se você ver toda a estatística, sempre está nos primeiros lugares. É um perfume forte, marcante, né, para a mulher que deu, estou aqui.